pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui. Hoje eu trago para vocês aí mais um pé de pitaia. Esse aqui é o da casa de mãe. Ela pediu para mim vir fazer a colheita aqui dessas últimas pitaias do ano. Acredito que esse ano não dará mais. Mas assim, foram pitaias assim extraordinárias, um tamanho assim bem admirável. E uma, os passarinhos já estão dando conta dela, né? E a outra está ali para a gente retirar. E aí eu vou estar fazendo também uma receita para vocês e eu espero que vocês gostem, tá? Vocês acompanhem aí no vídeo que eu vou estar passando para vocês os ingredientes. Olha só essa aqui, o que os passarinhos já fizeram com ela. Essa aqui a gente não vai colher, né? Vamos deixar aqui para eles e vamos colher só a outra, mas a outra como o tamanho é bem significante. Com toda certeza vai dar para fazer a nossa receita e ainda vai sobrar bastante pitaia ainda, porque ela é realmente enorme. E esse pé de pitaia aqui, ele é uma muda que meu esposo tirou daquele pé de pitaia lá de casa, que tem o vídeo aqui também do canal. E aí ele trouxe e colocou aqui nessa árvore aqui da casa de mãe, tinha morrido. E aí ele trouxe, colocou aqui e ela subiu na árvore e está aí produzindo. Produz bastante, assim como o de lá de casa também, né? E assim, é de encher os olhos. Gente, já cheguei aqui em casa. Essa aqui é a pitaia que eu retirei lá. E igual eu falei pra vocês, queria usar pra gente fazer uma receitinha, né? Então a gente vai fazer aí a nossa moussezinha de pitaia, tá? Uma sobremesa deliciosa. Pelo menos eu gosto muito, eu espero que vocês também gostem. Façam aí na casa de vocês. Olha, gente, essa pitaia, acabei de pesar ali, ela deu 900 gramas. Quase um quilo, né? Que pitaia! Realmente de encher os olhos. Os ingredientes, nós vamos precisar de uma caixa de leite condensado de 395 gramas, uma caixa de creme de leite de 200 gramas e a gelatina sem sabor, podendo ser essa daqui em folhas ou pode ser também aquela lá em pó, tá? Aí vai depender da preferência de vocês. Eu costumo usar dessa daqui. E agora nós vamos para a pitaia. Vou usar só a metade dela, tá? Porque se fosse uma pitaia menor, eu usaria ela toda, né? Mas como deu um tamanho assim bem considerável, eu vou estar usando só a metade, tá bom? E agora já coloquei a gelatina para hidratar, coloquei no liquidificador o leite condensado, o creme de leite e a metade da pitaia. Vou bater um pouco e posteriormente eu coloco a gelatina. Agora, depois dos ingredientes já estarem aí bem misturados, eu acrescentei a gelatina e vou bater novamente. Pronto, gente, agora é só colocar na vasilha, colocar na geladeira e respeitar o tempo determinado na embalagem da gelatina.
Pronto, pessoal, está aqui a nossa sobremesa deliciosa, fica muito gostosa, bem consistente, tá? Super cremosa. Eu espero que vocês façam aí na casa de vocês. Tem aí como base principal o fruto da pitaia, né? Que é rica aí em muitas vitaminas. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço a você que ainda não é inscrito, que faça aí a sua inscrição, deixe o seu like, deixe também o seu comentário para mim ter aí, né, uma ideia se você está gostando dos nossos vídeos, tá bom? Pode deixar aí também a sua sugestão e compartilhe aí também com seus amigos, tá bom? E eu aguardo vocês no nosso próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e até lá!